Hoje é quarta-feira, 3 de julho. Estamos na 27ª semana do ano. A estação é inverno, a lua é minguante e o signo é de câncer. Hoje comemora-se o Dia Nacional de Combate à Discriminação Racial. O dia 3 de julho na história. Em 1928, a primeira transmissão mundial de uma televisão em cores foi feita em Londres, na Inglaterra. Em 1971, Jim Morrison, líder da banda The Doors, foi encontrado morto em uma banheira de um apartamento alugado em Paris. Ele tinha 27 anos. Em 1973, o filme Toda Nudez Será Castigada, de Arnaldo Jabor, conquista o Urso de Prata. Em 1988, um navio de guerra americano confundiu um jato de passageiros iraniano com um caça e derrubou o avião, matando 290 pessoas. Em 2003, o presidente dos Estados Unidos, George Bush, oferece recompensa de 25 milhões de dólares pela captura de Saddam Hussein. Frase do dia: fácil é sonhar todas as noites, difícil é lutar por um sonho. Carlos Drummond de Andrade.